Minha gente, uma notícia de agora, né? De hoje. Uma tonelada de drogas foi incinerada em uma ação desencadeada pelo Departamento de Narcóticos. Essa incineração aí, aconteceu na fábrica de cimento em Pacatuba. Os entorpecentes foram apreendidos pelas polícias civil e militar em todo o território sergipano. Mira Marques, ao vivo, direto do portal A8SE. Boa noite, Mira! Boa noite mais uma vez, Mariana. Boa noite para quem está chegando agora no Cidade Alerta Sergipe. Pois é, na manhã de hoje, a polícia incinerou cerca de uma tonelada de drogas em uma fábrica de cimento lá em Pacatuba, interior do nosso estado. Esses entorpecentes foram apreendidos pela Polícia Civil e Militar do nosso estado em nosso território. Esse trabalho, ao longo de anos, foi desenvolvido pela polícia e agora esses entorpecentes tiveram um destino final, que foi o fogo. Mais uma vez, o trabalho da polícia sendo realizado, tirando as drogas das ruas das nossas cidades e protegendo as nossas famílias também deste mal, que é a droga. Então, quem traz mais detalhes sobre esse assunto é o delegado do DENARC, Ataíde Alves. Vamos ver. Nós incineramos aproximadamente uma tonelada. Essa droga, ela é proveniente das apreensões, principalmente das forças estaduais de combate ao tráfico, né? Polícia Civil, DENARC, né, e as demais unidades da Polícia Civil, Polícia Militar, e também temos droga que veio de apreensões da PRF. Então, em torno de uma tonelada foi incinerada hoje no município de Pacatuba. A lei de drogas prevê, né, estipula a incineração, a destruição das drogas ilícitas, e é o que nós fizemos hoje. A incineração começou por volta das 7 da manhã e acabou aproximadamente às 10 horas da manhã. Temos aí processos de 2021, 2022, 2023 e do ano em curso também. 2021 para cá são os processos referentes a essas drogas que foram incineradas hoje. Toda essa quantidade que foi incinerada hoje, as apreensões se deram aqui em Sergipe, tanto na capital como no interior. Então, Mariana, está aí os detalhes dessa operação, dessa incineração de drogas. É realmente uma quantidade significativa, né? Uma tonelada de drogas que foi incinerada em Pacatuba na manhã de hoje. E para que o trabalho da polícia permaneça tirando as drogas da nossa sociedade, toda denúncia é válida. Então a polícia reforça que qualquer denúncia e informação sobre tráfico de drogas e também de outros crimes deve ser passada pelo Disque Denúncia 181. Mariana. Perfeito, Mira. Muito obrigada pelas informações.